Entre as programações da Dark Radio aleatoriamente. Hoje eu busquei aí um álbum da minha coleção que estava ali escondido há muito tempo. Eu estava dando uma olhada aí nos meus CDs e encontrei aqui The Night That Limbs. Essa banda aqui é do sul de Londres, formada em 95. E comprei há muitos anos mesmo, comprei em 96 ou 97, inclusive esse álbum deles, que chama Calignus Romantic Meat, é lançado e é o debut deles de 1996. A banda ainda está nativa e suas temáticas envolvem aí cosmologia, filosofia, metafísica, esoterismo e literatura. Calignus Romantic Meat foi lançado aí pela Supernal Music, saiu 2.000 cópias, traz 5 faixas, tem um encarte fabuloso e tem um som assim estranho, e tem um som ali um black metal, mas tem umas nuances, inclusive nos vocais, que soa assim uma coisa fantasmagórica, uma coisa sinistra, uma coisa estranha. Vocês vão conferir aí, já estão conferindo de fundo. Quem faz todos os instrumental da banda é o Alex Kurtag. É uma one man band. Nós vamos seguir aí com as faixas. The Net, depois Ladies Into Penumbral Meat, e encerraremos aí a edição de hoje com Wood Nymph of Summer Twilight. Fiquem agora então nesta primeira edição de 2021 do Audiofilia com The Night That Limbs. Isso aqui é uma joia rara aí que muitos não conhecem e espero que vocês gostem. Semana que vem eu volto com mais um item da minha coleção. Um abraço a todos.
Dark Radio, a casa do underground na internet. We'll be right back.
Radio, a casa do underground na internet.